Olá, muito boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma edição do Cidadania. O projeto de lei que proíbe o sacrifício de animais, de autoria da deputada Regina Becker Fortunati, deve ser votado amanhã na Assembleia Legislativa. E no programa Cidadania de hoje, nós vamos conhecer os pontos de vista das religiões de matriz africana e também o ponto de vista das organizações em defesa dos animais. Os nossos convidados de hoje são o Babadiba de Iemanjá, que já está aqui comigo no estúdio, e ele é presidente do Conselho dos Povos de Terreiro do Rio Grande do Sul. E a outra convidada, que está um pouquinho atrasada, já vai chegar ao Cidadania, é a Gil. Vamos confirmar o crédito dela. Já passamos os dados. Gilcira Teles, que vai falar sobre o ponto de vista das organizações em defesa dos animais. E ela é presidente de uma ONG, a ONG Mira Terra. Ela já está chegando e a deputada Regina Becker foi convidada para participar do programa e disse que não poderia participar. E eu quero lembrar no início do programa, você aí de casa pode participar, interagir, enviar sua pergunta ou a sua sugestão aqui para o Cidadania, através do facebook.com/cidadaniatve. Guardamos a sua participação e também através do telefone 3230-1530. Muito boa noite, Babadiba. Bem-vindo ao programa. Muito obrigado. Obrigada por aceitar o convite. Imagina. A nossa Constituição prevê a liberdade religiosa e prevê também a defesa e a proteção dos animais. É possível conciliar esses dois interesses, essas duas questões no contexto atual? Nós estamos falando de igualdade de direitos, né? Primeiro, as tradições de matriz africana é uma tradição. É uma tradição que veio para o Brasil, que tem um legado civilizatório e que uma das práticas é que o seu alimento seja compartilhado com a divindade, seja sacralizado, né, antes de ser utilizado. E essa sacralização não é só para animais, é para todo o alimento. E é uma prática milenar, que são animais que compõem a cadeia alimentar do ser humano, que são utilizados para os rituais e também para a alimentação. Não existe um atentado contra a Constituição nas nossas práticas. Os animais são animais que compõem a cadeia alimentar, enfim. Então, a gente não vê sentido nesse projeto-lei, no projeto-lei 21 de 2015, uma vez que se ele pretende fazer a defesa dos animais, não é pelos terreiros que ele deve começar. O número de animais que se sacralizar ao ano nos terreiros no estado do Rio Grande do Sul, por exemplo, não chega a um percentual mínimo da quantidade de animais sacrificados ao dia nos frigoríficos e abatedouros do estado. Vocês têm esse dado, quantos animais são sacrificados? Um terreiro não chega a 1% da quantidade de animais sacrificados nos frigoríficos. Então, essa arma tem que ser apontada primeiro para os frigoríficos e aí depois, quando chegar na parte dos terreiros, a gente discute. Mas existem muitos amparos legais, não só a Constituição, mas o Estatuto da Igualdade Racial, enfim, que garante a liberdade de crença, liberdade de culto, enfim. Não tem porquê fazer alusão a maus tratos, por exemplo, nos cultos e liturgias de matriz africana. Não existe maus tratos. Muito pelo contrário, é a garantia de que comeremos uma carne saudável, porque o animal é conduzido, né, para o ato ali de imolação, né, e que não denota sofrimento algum. Como esses animais são mortos? Como é que acontece dentro dos ritos, dentro daquela celebração? Sim, os animais são imolados com uma faca, enfim. Na jugular, no pescoço, enfim. É um processo que é indolor.
É indolor, é feito uma insensibilização com ervas antes, sobretudo os animais que têm cabritos e ovelhas, enfim. É feito uma insensibilização com ervas, umas ervas que a gente dá para eles comerem antes, enfim, que faz parte do rito, do ritual. E as aves é imolado com faca mesmo. Quais são as religiões que utilizam esse sacrifício, que tem essa tradição já? Bom, a gente, eu prefiro falar de sacralização, né? Que sacrifício denota sofrimento mesmo, que não é o nosso caso. Mas a matriz africana, se não me engano, judeus, né, islâmicos, né, sacralizam também. E por aí, eu não conheço nenhuma outra que faça, que utilize, né, a sacralização de animais. Mas é o islamismo, né, e os judeus, enfim. E quais são os animais que geralmente são sacralizados? Galos, galinhas, suínos, caprinos, ovinos, né? São animais que compõem a cadeia alimentar mesmo do ser humano. E outros animais como cachorros, gatos? Não, isso não existe nas nossas práticas. Aqui no Brasil não existe, porque esses animais não compõem a cadeia alimentar do ser humano. Agora, se for para a África, se for para outros países, é possível que sim. Aqui esses animais não são utilizados. Vocês acreditam que não há sofrimento mesmo no momento em que acontece esse sacrifício? Isso, a gente acredita que não há sofrimento, não existe nenhum requinte de crueldade nas nossas práticas. É natural, é muito mais suave do que, por exemplo, o pessoal que vive na zona rural, que quando vai matar uma galinha para comer, como é que faz? Espicha o pescoço e deu, né? Quando vai matar um boi, bota o boi ali no brete, dá-lhe uma pancada na cabeça e sangra ele ali mesmo. Então, nas nossas práticas não tem isso, não existe esse tipo de agressividade, enfim. Quando a gente traz essa questão para a discussão, né? Existe por trás uma questão de conflito entre religiões? O que a gente defende, e basta ler o argumento do projeto Lei 21, é uma argumentação religiosa. Fala, inclusive, de sociedade, que a sociedade está evoluindo, né, e que hoje a sociedade evolui e tal, e que sacralização de animais é um procedimento para quem é atrasado, para quem é primitivo, né. E, bom, quando se discute a esse ponto, está se defendendo que o Estado do Rio Grande do Sul se torne um Estado vegetariano, a terra do churrasco, a terra da pesca, a terra que, em determinados momentos, inclusive, a caça é liberada. Então, é muita hipocrisia. É muita hipocrisia. A argumentação evoca, inclusive, a Bíblia, né? Do projeto-lei. E aí tá dado que é intolerância religiosa. Os ativistas que têm ido nas mobilizações em defesa dos animais, eles têm gritado palavras de ordens como: prefiro matar um ser humano que ferir o animal. Então, não é uma defesa do animal, é uma briga fundamentalista, uma imposição de um fundamentalismo religioso que a gente não tem como baixar a cabeça e aceitar. Tá certo. Agora o Cidadania vai fazer um breve intervalo, mas antes nós vamos acompanhar o VT com dicas da Receita Federal para a declaração do Imposto de Renda de 2015. Está começando mais um TV Receita Responde. Hoje vamos falar sobre a declaração de Imposto de Renda 2015, pessoa física. Fomos às ruas para tirar as dúvidas dos contribuintes sobre esse tema. Muito bem, agora vamos para a primeira pergunta. Perdi o recibo da última declaração, o que eu devo fazer? Ok. O preenchimento do número de recibo é opcional, exceto para o envio de declaração retificadora. Quando os dados da declaração do ano anterior são importados para o programa da declaração do exercício atual, o número do recibo é preenchido automaticamente. Devido ao sigilo fiscal, não é possível obter o número de recibo de entrega de declaração por meio do correio eletrônico, o Fale Conosco. Bom, vamos para mais uma pergunta. Entreguei a declaração com erro. Como devo proceder? Ok. A Receita Federal aceita que declarações enviadas com erro sejam retificadas ou corrigidas. O prazo para realizar as retificadoras é de 5 anos
e não é cobrada nenhuma multa do contribuinte pelo lançamento equivocado. Se a retificadora for enviada depois, no prazo da entrega, ela deverá ser feita no mesmo modelo, completo ou simplificado, que foi usado para enviar a declaração original. Caso a retificadora seja entregue antes do dia 30 de abril, ainda é possível alterar o modelo. Nesse caso, o contribuinte deverá ter o número do recibo de entrega da declaração. O processo para fazer uma retificadora é o mesmo feito para a declaração comum. A diferença é que, ao abrir o programa, o contribuinte deverá escolher a opção Declaração Retificadora, na parte superior da ficha Identificação do Contribuinte. Vamos então para mais uma pergunta. O que acontece se eu entregar minha declaração fora do prazo? Ok. O contribuinte obrigado a entregar a declaração, no caso de entrega após o prazo previsto ou da não apresentação, estará sujeito à multa de 1% ao mês, calculado sobre o valor do imposto devido, ainda que já integralmente pago, observados os valores mínimo de R$ 165,74 e máximo de 20% do imposto devido. No caso de inexistir imposto devido, a multa será de R$ 165,74. Algumas pessoas entregam a declaração mesmo não estando obrigadas. Neste caso, não é devido à cobrança de multa por atraso. Assista aos demais vídeos da série sobre Imposto de Renda Pessoa Física e tire outras dúvidas. Mais informações você também encontra no site da Receita Federal, www.receita.fazenda.gov.br. Até o próximo programa. Tchau! Olá, estamos de volta com o Cidadania e hoje falamos sobre o projeto que proíbe o sacrifício de animais que deve ser votado amanhã na Assembleia Legislativa. Eu recebo aqui no estúdio o presidente do Conselho dos Povos de Terreiro do Rio Grande do Sul, Babadiba de Iemanjá. E agora sim, a nossa convidada, Geucira Teles, já está aqui no estúdio. Geucira, que é presidente da ONG Miraserra. Não, eu sou coordenadora executiva da ONG Miraserra. Coordenadora executiva, desculpa, então corrigido. Bem-vinda aqui ao programa. Obrigada. Eu aqui, além de ser coordenadora executiva da ONG Miraserra, que é uma entidade ambientalista que este ano completa 15 anos. Integrante do movimento Celebre a Vida. E também integrante do movimento Celebre a Vida. Perfeito. Cuja carta aberta que nós lançamos no dia 4, carta aberta à Sociedade Gaúcha, em dois dias nós tivemos, em dois dias, 186 ONGs e grupos do Brasil e do exterior assinaram a nossa carta aberta e até hoje estamos com 215 assinaturas, entre elas grandes entidades brasileiras, como o Projeto MUC, Instituto Nina Rosa, e internacional, Anistia Internacional, que luta contra as touradas na Espanha. Perfeito, bem-vinda então ao programa. Qual então o seu posicionamento com relação a esse projeto de lei que proíbe o sacrifício de animais, que deve ser votado amanhã? Bom, nós, enquanto defensores e ativistas dos animais, estamos sendo estigmatizados como intolerantes e racistas, sendo que nós não defendemos um PL, um partido ou um deputado parlamentar. Eu estou como voluntária, porque na verdade eu sou jornalista, empresária, dona de casa e síndica do meu prédio, então a minha profissão não é protetora de animais, eu tenho a minha profissão. Então nós defendemos a mais estigmatizada e desprezada das minorias, que embora em maior número, são os animais. Mas você... E nós estamos defendendo os direitos dos animais, inclusive eu trouxe aqui, porque eu ajudei esse projeto de lei, não é nenhuma novidade, eu trouxe aqui porque eu fui uma das integrantes que ajudei a elaborar
o Código Estadual de Proteção aos Animais em 1990. Esse projeto de lei não é nenhuma novidade. O código foi elaborado por 30 pessoas de Porto Alegre, foi proposto pela extinta União Gaúcha Protetora dos Animais. Vocês podem ver aqui um logo bem simplório que foi feito por uma filha de uma protetora de animais. E esse PL não visa nada apenas do que restabelecer a redação do código original, porque foi um código criado para proteger os animais e em seu artigo 2º lista diversos itens, incisos, em que não se pode maltratar os animais. Perfeito, só gostaria de colocar o Babadiba então nesse mas debate. Mas eu ouvi ele falando... colocarmos como, na sua avaliação, é possível conciliar o Código de Proteção dos Animais e as religiões de matriz africana? É, desde que não ataque a liberdade de crença, né? Porque essa é a grande discussão. É, o Código em Defesa dos Animais, ele é um avanço para o Estado. Todos nós de matriz africana, temos o nosso animalzinho de estimação, né? Mas todos nós nos alimentamos, não com eles, mas com os animais que compõem a cadeia alimentar. Em 2003 foi feita essa discussão, essa pauta foi vencida no Estado, nós enfrentamos o TJ, ganhamos a questão, porque foi justamente esse item que o projeto-lei 21 tenta anular, que diz isso, não se enquadra nessas vedações, cultos e liturgias de matriz africana. É essa lei que a deputada Regina Becker tenta cancelar, que foi uma luta histórica no Estado do Rio Grande do Sul para garantia de liberdade de crença. É isso. Então, nós não somos contra o Código em Defesa dos Animais, muito pelo contrário, é um avanço, sim, para o Estado, desde que não ataque a nossa liberdade de crença. Como vocês veem isso? Vocês são favoráveis também à liberdade religiosa? Não, nós não somos intolerantes e eu gostaria de dizer que não existe liberdade de culto no Brasil. Só existe liberdade de crença. Do contrário, os adventistas, sabatistas que guardam o sábado, não precisariam frequentar escolas, fazer concurso, muito menos comparecer ao seu trabalho, porque eles são sabatistas. Judeus, muçulmanos e adventistas, a maioria deles vegetarianos, adventistas, não tem essa opção alimentar nas instituições públicas, mesmo em hospitais. Evangélicos, protestantes de diferentes denominações não podem fazer seus cultos em qualquer lugar, em qualquer horário, qualquer volume, inclusive encruzilhadas e cemitérios, porque poluição sonora é crime ambiental no Brasil. Eu estive vendo o senhor falar que o sacralizar, sacrificar animais não causa dor, pois foi nos enviado um parecer técnico de um médico veterinário famoso, do Renato Silvana Plus, professor das disciplinas de ética e bem-estar, cirurgia e anestesiologia da URGS, que da UBRA, que comprova isso. Além disso, sacralizar significa retirar o sangue do animal vivo, ou sangria. Sangria sem prévia insensibilização é crime ambiental. O segundo crime ambiental é tirar a vida de um animal com sofrimento. O terceiro crime ocorre quando a carne é distribuída. Esses animais não tiveram controle sanitário, foram carneados, não se sabe como, sem seguir as normas do Ministério da Saúde. E isso é abate clandestino. Outro crime é a contaminação do solo, pois quando se enterra as vísceras dos animais, esses dejetos são poluentes e infectantes. Considerando que a Constituição Federal menciona em apenas um artigo a liberdade religiosa e temos inúmeros dispositivos que falam o contrário. Nós estamos aqui defendendo essa luta, não, esse conflito não é um PL. Esse conflito não é entre uma maioria branca e abastada, encastelada, ou uma minoria negra e discriminada. Esse conflito é entre duas minorias e, conforme juristas de renome, convidamos a todos a participar conosco dessa jornada, que longe, na nossa carta aberta, longe de ser discriminatório, preconceituosa, defende os direitos de uma minoria. Lembrando que o direito da minoria visa proteger os mais fracos, os grupos em inferioridade, ameaçados e, a toda prova, os mais débeis, ainda que em número menor, são os animais. E nós temos que lembrar ainda da Declaração de Cambridge,
Vocês não podem, desde a declaração de Cambridge de 2012, ninguém, que cientistas de renome internacional, como Stephen Hawking, cujo documentário foi premiado, ninguém pode dizer que os animais foram considerados sencientes. Eles sentem dor. Nós estamos avançando a passos largos para os direitos dos animais serem reconhecidos. Só em 2015, já que ele teve mais tempo que eu, o Código Civil francês passou a reconhecer os animais como seres vivos dotados de sensibilidade. Os chimpanzés foram reconhecidos como pessoas legais nos Estados Unidos. Crueldade será considerada crime contra a sociedade pelo FBI. Testes em animais são reduzidos com 9 ensaios in vitro. Em decisão histórica, a França altera o Código Civil e reconhece os animais como seres sencientes. O Supremo Tribunal de Justiça da Argentina concedeu à orangotango chamada Sandra o status de pessoa não humana. E o Estado da Índia proibiu o sacrifício dos animais em rituais religiosos. Nós não podemos dizer que nós não sabíamos, os animais são sencientes e nós convidamos todos aqueles que defendem a vida. Nós vamos ter que passar a palavra, por favor. Eu gostaria da expectativa do senhor, então, para a votação que acontece amanhã. O programa já está chegando ao fim. Bom, a mobilização está sendo histórica, a gente aguarda 3 vezes mais o número de pais e mães de santo na Assembleia Legislativa amanhã. Infelizmente, a gente precisa ouvir esse tipo de argumentação que é eivado de racismo e intolerância religiosa. Esse projeto é um projeto fundamentalista, né, desse povo que quer impor um culto religioso na sociedade brasileira, que é pluriculturalista. Ainda bem que nós não estamos na Índia. Ainda bem. Porque agora só o que falta é querer colocar um galo, uma galinha, no status de ser humano. E aí as pessoas têm que ir embora desse planeta, né? Porque nesse planeta nós somos carnívoros. Nós ainda levamos na nossa mesa um bom peru, um bom frango assado, um bom churrasco, e celebramos muito isso. Eu acho que isso tem que ser respeitado, né? O que está acontecendo é um ato, sim, de intolerância religiosa, um ato de racismo, e que nós não vamos baixar a cabeça. Tá certo. A sua expectativa para amanhã? Nosso tempo está encerrando. Olha, nós pretendemos continuar lutando, né? E convidamos a todos aqueles que defendem a vida para estar na Assembleia amanhã às 8 horas da manhã no Teatro Dante Barone. Vamos deixar que esse debate chegue à sociedade. Nós temos que avançar e não me venham com aquele velho argumento que eu escuto há quase 30 anos sobre abatedouros. Nossa luta, nosso movimento tem várias frentes, desde pessoas que resgatam animais na rua até pessoas que lutam contra os frigoríficos, testes e animais e peles. Por hoje, o nosso tempo esgotou. A gente continua esse debate em outro momento. Agradecemos ao Maciel, a participação do Maciel de São Leopoldo. Não vamos ter tempo de contemplar a pergunta dele. Fica para o próximo programa. Uma boa noite para você e até a próxima edição, sempre às 7 da noite amanhã.